E aí, internet? Beleza com vocês, galera? Aí, vamos falar de anzol hoje? Um monte de anzol, hein? Eu vou tentando abrir isso aqui, tá? E a gente já volta pro vídeo. Vamos lá. E aí, internet? Beleza com vocês, galera? Então, pessoal, olha só. Antes da gente ir pro vídeo, só quero dar um aviso de sorteio, hein? Tá rolando o sorteio. O link do sorteio vai estar aí embaixo na descrição do vídeo. Você visita lá, tá? Faz os procedimentos que eu vou mostrar agora e rapidinho você vai estar concorrendo a um prêmio, tá? Mas você vai poder escolher entre três, tá? Se você for sorteado, você vai poder escolher esse alicatão aqui, show de bola, ou essa vara aqui, telescópica muito top, ou então esse mulinete aqui, hein? Tá? Então você vai ser sorteado. E vai poder escolher um dos três prêmios, tá? É bem fácil, você vai cair no link, vai ter aqui, ó. Faltam 23 dias, ó, da data de hoje, tá? Para terminar o sorteio. Na verdade, ele vai correr aqui, ó, dia 30 do 6, agora de 2016, ok? E o que você vai ter que fazer? Vai ter que clicar aqui nessas paradinhas aqui, tá? E cumprir essas etapas aqui, ó. Visitar a página Prêmio 1, que são aqueles que eu te mostrei. Prêmio 1, depois o Prêmio 2, depois o Prêmio 3. Depois se inscrever aqui no canal Pescas e Dicas, também basta clicar aqui, tá? Para quem não é inscrito, beleza, mas vai ter que clicar aqui só para o sistema entender que você está inscrito. E visitar o cupom, tá, do Facebook aqui, da Bem Good também, que está aqui. Você clicando nisso aqui, tudo você termina, pronto, já vai estar participando, tá legal? É bem fácil, tá, galera? Então, é isso aí. O link está lá embaixo na descrição do vídeo, você clica lá. Ok, eu vou botar um encurtadorzinho parecido com esse. Você clica lá, participa e boa sorte. Dia 30 a gente vai ver o resultado do sorteio aí. Falou? Boa sorte, galera. Então agora sim, vamos pro vídeo. É isso aí, galera. Voltando então, vamos lá. Vamos falar de anzóis. Galera, isso aqui é bem bacana. Já vou adiantando a vocês, ó, que o link desses anzóis vai estar aí embaixo, aí na descrição do vídeo, tá? São anzóis que vieram da onde? Da Ben Good, galera. Como sempre, a Ben Good com materiais excelentes. Olha só, eu sei que tá um reflexo aqui, mas já já a gente vai mostrar em detalhe, tá? Eu só quero falar uma coisa aqui, ó. Aqui a gente tem uma caixinha com 500 anzóis, tá? E aqui a gente tem 1.000 anzóis em caixinhas separadas. Então vamos abrir isso aqui. Antes, deixa eu só mostrar uma coisa para vocês, ó. Os anzóis vão do tamanho 3, tá? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então a gente tem anzóis aqui do tamanho 3 ao 12, tá? Primeiro vamos falar desse aqui, galera. Olha aqui que bacana. Tá até a numeração aqui também, ó, do 3 ao 12, tá? Não sei se dá pra vocês verem no detalhe aí. Desculpa o reflexo em cima, galera, da iluminação. Tá ali a iluminação. Fala aí, iluminação. Obrigado por atrapalhar o vídeo, tá? Mas vamos lá. Então tá aqui, ó. Vou abrir aqui a caixinha. Super bem organizada. Deixa eu pegar o mouse para vocês verem detalhes maiores. Muito bem afiado, tá? Aqui, ó. Super bem afiado mesmo. Vocês podem ver aí, ó. Certo? Então tá aqui o anzolzinho, ó. É um modelo meio chinu, isso, né? Se é que não é o chinu, parece o chinu, tá? Então, quer dizer, para pescaria de praia ele é excelente. E olha só, galera, esse anzol aqui, ele tem proteção para praia, ou seja, para mar, tá? Então ele tem uma proteção para água salgada. Então, quer dizer, dá para pescar algumas vezes com ele, tá? Eu só recomendo depois que você terminar a pescaria, chega em casa, joga uma água doce e pronto. Se quiser, bota lá um sprayzinho WD, alguma coisa assim, um silicone, e pronto, vai durar mais tempo, tá? Mas ele já tem aquela proteção para água salgada, ok? Esse aqui, ou esses aqui, vamos tentar abrir aqui. Então, legal. Bacana, hein, galera? Em caixinha separada, tá vendo? Aí, ó. Esses aqui são os olhos, ó. Esse aqui é o menor de todos. Esse aqui, cadê o 12? Esse aqui é o maior, que assim fica melhor pra gente enxergar. Ou pelo menos pra mim mostrar pra vocês. Tem a travinha aqui.
Gostei desse sistema. Ele é bem travado aqui, galera. Ele não abre aqui à toa, tá? Então, quer dizer, não tem chance de cair à toa. Você tem que fazer um esforcinho aqui, ó. E fazer o tech. Legal, a gente tá descobrindo isso junto, hein, galera. Ah, ainda tem mais um aqui. Eita. Agora sim, agora vai. Tá aqui, ó. São 100 anzóis em cada caixinha, tá, galera? Se eu conseguir tirar um aqui pra mostrar, pronto. Tá aqui. Olha aqui. Parece também ser muito bem afiado. Vamos testar, galera? Vamos lá. Tá aí, ó. Pra você testar se o anzol é afiado, é isso aí que você tem que fazer, tá? Ei, caramba, ferrei minha unha. Caraca. Bom, enfim. Azal da unha. E tá aqui, ó. Ai, caraca. Muito bem afiado o anzol, tá? São anzóis de aço carbono, galera. Tá? Anzóis de aço carbono. Isso aqui. Ai, meu Deus, sai! Ah. Isso aqui que eu fiz, galera, tá? É realmente é um teste que você faz, tá? Pra você saber se o anzol tá afiado. Então, ficou com a unha meio feia, mas depois resolve. Tá? Passa uma lixinha depois aí, fica tudo certo. Mas pelo menos você vê que tá bem afiado. Mas fica essa dica pra vocês aí. Querem testar se tá bem afiado? Faz um risquinho na unha, tá? Então tá aqui, ó, anzóis de aço carbono. Eu vou deixar o link desses anzóis aí para vocês, ok? É, aí embaixo, tá? Vale a pena. É, galera, essa caixinha aqui com 500 anzóis, eu vou falar só o preço dessa com valores de hoje, tá? É, a gente tá aqui, janeiro, fevereiro, março, abril, maio. A gente tá em maio de 2016. Mais para frente, se o preço mudar para mais ou para menos, aí tá, vocês revejam, tá? Mas o preço hoje, eu olhei, galera, tá saindo em real R$ 22 essa caixinha aqui, ó. Galera, R$ 22 essa caixinha aqui com 500 anzóis. E vocês viram aí a qualidade excelente, tá, galera? Tá aqui, ó. Anzóis dourados. Alta qualidade aí da Banggood. Galera, como eu sempre falo, a Banggood, pra mim, pelo menos, só tem produto de qualidade. Eu nunca recebi um produto que não. Não tô falando só porque a Banggood é nossa parceira. É porque realmente tem muita qualidade. Porque o que eu já falei em outro vídeo, se for um produto que não é de qualidade, eu nem mostro para vocês, porque eu não vou oferecer, eu não vou falar para vocês, de repente, adquirir um produto que não tem qualidade. Quando eu falar que tem, pode acreditar em mim, tá, galera? Porque eu só fecho parceria com empresa que tem qualidade e só mostro produto que tem qualidade. Então, pode confiar em mim, tá? É, e o seguinte, galera, tá aí, ó. Vamos tentar achar aquele menorzinho. Agora vamos tentar abrir de novo aqui, ó. Esse aqui é o menor, esse aqui é o tamanho 3. Pronto, agora aqui. Show de bola. E o pequeno é bem pequeno, né, galerinha? De repente dá para um lambarizinho, sei lá. Vamos botar aqui em cima da unha pra gente ver, ó. Sabe aquela unha que eu fiz os riscos? Era aí para não cair, né? Tá aqui, ó. Tá? Então tá aí para vocês. Bem pequenininho mesmo. Vamos fazer a comparação aqui dos dois, do maior da caixa e do menor. Assim vocês têm uma noção boa dos tamanhos, tá? O maior que tem na caixa, o menor que tem na caixa. É, são anzóis excelentes, galera. Lembrando, esse aqui é de aço carbono, esse pretinho, tá? E esse aqui tem proteção para água salgada. Isso não quer dizer que esse aqui também não vai durar bem. Eu acredito que dure bem também. Vou fazer os testes, depois eu falo com vocês aí quanta pescaria que ele aguentou. E esse aqui depois eu falo também, tá? Então é isso, pessoal. Foi a dica de hoje. Tá aí, ó. Anzóis aí. É. Tá bem good. Muitos anzóis aí pra vocês. Tá? São 100 anzóis em cada. Opa, deixa eu só botar um pouquinho pra frente. São 100 anzóis em cada caixinha, totalizando 1.000 anzóis. Isso aqui. Esse aqui não viu o preço, vocês entram lá no link lá, tá? Que vale muito a pena. São 1.000 anzóis, são 100 em cada caixinha. E aqui vem 500 anzóis, tá? Valor de hoje, tá? Olha a data do vídeo aí depois. R$ 22 lá no site da Banggood, galera. Vale muito a pena. Banggood arrebenta. Obrigada, Banggood. E é isso, galera. Ficou mais uma dica aí do nosso canal Pescas e Dicas para vocês. Se vocês gostaram do vídeo, ó, deixa aquele like aqui no cantinho, ó. Deixa mesmo, galera. Deixa porque vale a pena pra gente sempre trazer dica legal para vocês, tá bom? Quem não é inscrito no canal, se inscreve aí no cantinho. Sobe aí o botão. Tá ele aí, ó. Tá vendo o botãozinho aí? Clica nele. Pera aí, deixa ele descer primeiro. Pronto. Agora vai lá embaixo, clica nele.
para você se inscrever aqui no canal e não perder as próximas novidades diretamente aí no seu e-mail, no seu feed do YouTube, etc. e tal. Falou, galerinha. Obrigado mais uma vez por assistir mais um vídeo aqui no canal. Se você tiver alguma dúvida, deixe nos comentários. Se você tiver alguma pergunta, deixe nos comentários. Se você tiver alguma sugestão, deixe nos comentários. E qualquer coisa, você também deixe nos comentários, tá? Obrigado, um forte abraço, até a próxima aí. Vale a pena, hein, galera? Valeu!